Amigos, nerds, fãs de jogos, aqui é o Hugo para falar do Necromante. Eu só tenho uma palavra: extremamente poderoso. Na verdade, são duas, né? Uma palavra: ignorante. Ignorante. Vamos falar das habilidades básicas rapidinho, tá? Só pra gente tirar do caminho. Gostei muito de ceifar. Muito, muito. Apesar de no Necromante ser um caster e essa ser uma habilidade corpo a corpo, ela tem um alcance gigantesco na frente dele em arco. Ela melhora a sua velocidade de ataque e ela cria um cadáver. A gente vai falar mais de cadáver ali na frente. Decomposição cria um cadáver. Pela descrição da skill, quando eu tava vendo antes de poder jogar, eu achei que seria a melhor habilidade para jogar com corpos, mas ela é canalizada, tá? Quando você vê um oponente, então ela é single target. Você precisa ficar segurando e ficar chupando ele até ele morrer, e isso é horroroso. Não usaria decomposição, para mim é a única habilidade que tá fora. Hemorragia, muito boa habilidade, é a habilidade que cria mais essência, né, que ajuda você a encher a essência mais rápido, tirando a foice quando acerta em vários alvos, né? Ela dá 4 por alvo atingido, hemorragia dá 8, ou seja, é como se você estivesse foiçando pelo menos 2 alvos. E a hemorragia fica criando glóbulos de sangue, fortificando a sua vida, e ainda pega em mais de um alvo cada vez que você pega um globo de vida. E estilhaços ósseos é muito bom, sobretudo porque ele tem mecânica de deixar os inimigos vulneráveis, tá? E tem mecânica também de fazer esses estilhaços explodirem, de trazer, ao invés de 3, 5 estilhaços, é bem interessante. Então essas são as habilidades básicas para você encher a sua essência. Honestamente, tem uma hora que você vai parar de precisar de habilidade básica, porque você enche a essência de tantas outras formas, tá? Que simplesmente é idiota. Vamos falar um pouco do Livro dos Mortos, o Book of the Dead. Velho, é a mecânica única mais forte que nós temos em todos os personagens. É simplesmente insano. Você equipa aqui, ó, a habilidade de invocar esqueletos, reviver esqueletos, e simplesmente acabou o jogo. O Necromante, pra jogar no comecinho, é a classe mais poderosa. Eu fico até embasbacado, porque eu pensei que não ia ter uma classe mais poderosa que o Mago, mas eu tô achando ela, inclusive, mais forte que o Mago. A única coisa que eu questiono é... Você tem uma habilidade só pra ressuscitar os esqueletos guerreiros e magos. Acho isso ótimo. Do jeito como tava no D3, que você precisava de uma habilidade pra reviver cada tipo de bicho, era horroroso, né? Uma pra esqueleto guerreiro, uma pra esqueleto mago, uma pra golem, era tenebroso. Agora você, com uma habilidade só, você revive todo mundo, fica essa gangue aqui. Você pode sacrificá-los também, pra cada tipo aqui tem um buff, ó, tem 3 tipos de sacrifício. No caso dos ceifadores, eu tô usando pra gerar corpo, a gente já vai falar disso ali na frente. Magos esqueletos pra regenerar essência. Então assim, chegou num ponto que eu nem preciso mais utilizar a minha foice, porque a regeneração de essência é gigantesca. Toda vez que eu consumo um corpo, vou gastar um pouquinho de essência, ó, é 9 de essência. É mais forte do que qualquer ataque básico. Excelente habilidade. É difícil você jogar sem reviver esqueleto, sobretudo no começo. É fortíssimo, fortíssimo. E o Golem tem uma habilidade separada. Quando a gente chegar lá no Golem, a gente vai falar disso. Habilidades primárias. Velho, é muito bom, é tudo muito bom, tá? Lança de sangue, achei ok, tá? É uma lança de sangue que ela perfura os inimigos, e quanto mais inimigos ela perfurar, mais dano ela causa. Tem algumas mecânicas aqui de golpe brutal. Não é difícil com o Necromante você debuffar o campo de batalha, você causar vulnerável nos inimigos, ou você causar golpe brutal nos inimigos, ou você causar lentidão em área, tá? Surto de sangue, que eu tive usando porque eu consegui esse aspecto aqui de fazer o surto de sangue explodir 2 vezes, e foi o suficiente para eu upar tranquilo até o level 25, tá? Fortifica a sua vida, te cura, ainda causa um dano bruto em área. Praga, gostei muito de praga, gostei gigantescamente de praga, vou mostrar pra vocês. Praticamente você lança uma poça de meleca e dá dano de Shadow, e isso comba muito bem com Corpus Explosion, com o tentáculos corporais e etc. Vamos testar a praga aqui então, ó. Praga eu gostei, ó. Você faz, pum. Você deixa uma meleca no campo de batalha, o dano é bem forte, não gasta muita essência, você pode ficar praguejando os inimigos aqui de uma maneira sensacional, tá? Ah, o reviver esqueleto, quando você já tem todos summonados, ele faz o seguinte, você acaba bufando os esqueletos. Você recupera vida e você bufa o ataque deles durante 4 segundos, 5 segundos, consumindo um corpo. Então, praga eu gostei muito.
excelente habilidade, deixa meleca no chão, dano de Shadow. Decepar é maravilhoso. Decepar, olha essa skill. O espírito vai, volta, bate e volta de novo. Vai, volta, bate e volta de novo. Eu tenho um aspecto que quando o Decepar crita, ele deixa praga embaixo do alvo. É uma skill muito legal, gasta pouco, pouca essência, acerta os inimigos no caminho de ida e de volta. Excelente habilidade, não tenho o que falar. E lança de ossos, para se você faz build de ossos, e tem build de ossos que mexe com essência máxima, é muito legal também. Ela deixa os inimigos vulneráveis, ela explode um certo ponto e solta uns estilhaços, e esses estilhaços ajudam a causar também um efeito em área. Todas as habilidades são muito legais. A que menos me impressionou foi a lança de sangue, mas as habilidades de sangue têm uma sinergia muito forte com cura e com fortificação de vida. Então, se ela desse um dano grosseiro, seria extremamente roubado. Névoa de sangue foi a habilidade mais underwhelming, menos impressionante, tá? Que quando eu vi a descrição da skill, eu achei que seria cabulosa. E ela simplesmente não dá nem dano, muito dano em volta, e nem te cura muito. Ela te cura meio de vida, ali no total 2,3% da sua vida máxima, né? Ele sai dando tico-tico, né? Tic-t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 ic nos inimigos que estão perto, vai te fortificando um pouquinho, mas não é nada muito sensacional. Única utilidade é que névoa de sangue te tira de qualquer controle de grupo. Então, se tiver um boss te stunando, se você for congelado, você usa névoa sanguínea, você acaba ficando imune. Tem um aspecto que você usa névoa de sangue para ficar explodindo o corpo, é interessante. Mas a princípio, sei lá, a habilidade por si não é tão legal. Explodir cadáver. Extremamente roubado. Roubadíssimo. Não tem cooldown, não gasta essência, só precisa gerar um cadáver cuja geração é extremamente fácil com o Necro. Você gera cadáver o tempo inteiro muito fácil, tá? Ceifar gera cadáver, decomposição gera cadáver, toda vez que você mata um oponente gera cadáver, os seus esqueletos ceifadores geram cadáver, golem gera cadáver, tantas outras skills geram cadáver. E aí aqui, por exemplo, eu tô usando uns nodozinhos que fazem o explodir cadáver, que já tem um dano legal, tá? Tá dando no level 1, blá blá blá, nem vi. É 110, eu acho, por cento. E aqui você dá mais 110% com o tempo em 6 segundos, né? Então forma uma meleca, uma área de dano de Shadow. Comba muito bem com o Blight. Lembra que eu falei que o Blight era uma meleca? Olha lá, fica uma meleca, você vai, meleca aqui, meleca ali. É um combo de meleca em área, acaba combando muito interessante. Velho, explodir cadáver, você simplesmente empesteia o chão todo. Lembra que eu falei que a Sorceress era a personagem que batia melhor em área, que dava dano na tela inteira? Isso aqui é muito absurdo. E pra combar, né, eu não vou nem falar de prisão de ossos agora, pra aproveitar o combo de habilidade de corpo. Tentáculos cadavéricos, meu Deus do céu, tem um pouquinho de recarga, 9,5 segundos. Isso no nível 3, né? Mas é 10 segundos, 11 segundos, no máximo. Mas essa recarga, ela é diminuída pelos seus itens. Eu vou ler pra vocês. Eu acho que essa é a habilidade mais roubada que eu já vi em todos os personagens. Veias irrompem no seu cadáver. Basicamente tentáculos aqui, ó. Tentáculos, ele puxa todo mundo pra perto do tentáculo. Estuna todo mundo por 3 segundos. Tudo bem que tem um delayzinho entre a puxada e a ativação. Ó, os inimigos no alcance do tentáculo são desacelerados em 50%, fica todo mundo lento e o alcance é bem grande. Ele atordoa por 3 segundos, dá um bom dano, deixa todo mundo vulnerável por 3 segundos, ou você coloca 20% de chance de largar um orbe de sangue. Velho, isso aqui é indecente. Olha, ele até recortou aqui na tela o alcance, deixa todo mundo slow, puxa todo mundo pro meio, stuna todo mundo, sem gastar nada. Ao custo de um cadáver que é muito fácil de fazer. Não gasta essência. Cooldownzinho pequeno. Se você vai jogar com cadáver, velho. Ai, Jesus. Muito forte. Muito forte. Vamos voltar um pouquinho, então, falar de prisão de ossos. Extremamente forte também. Mas a prisão de ossos acaba sendo eclipsada por outras habilidades. Estão muito mais legais, né? Ele aumenta a sua essência. 15 de essência por prender o inimigo no centro, para cada inimigo extra, mais 5 de essência. Você pode deixar fortificar sua vida básica, você pode deixar os inimigos lá vulneráveis, é muito legal. E você vai ser agarrado por essa prisão de ossos. Você vai ficar preso lá de fora, mas o seu dash passa, tá bom? Então, você ficou preso dentro, passa para fora com o dash, você ficou preso fora, quer entrar, usa o dash para entrar do lado de dentro. Muito boa habilidade, só que tem outras muito melhores. Os dois curses são ótimos.
E a área que eles ocupam, olha o tamanho disso. É um curse e você amaldiçoou todo um pack de mobs, tá? O Dama de Ferro faz os inimigos retornarem dano, tá? Eles batem e eles recebem dano em troca. Não é tão interessante, tá? A não ser que você seja, se você queira recuperar a essência. Lembra que eu te falei que você nem vai precisar usar ceifar? Porque tem tantas coisas para recuperar a essência. E o Decrepitar é maravilhoso. Desacelera os inimigos em 40%. Faz com que eles causem dano reduzido em 20%, inclusive chefes. Decrepitar tem chance de atordoar os inimigos. E o Decrepitar tem chance de diminuir as suas recargas ativas em 15 segundos. Muito legal. Além de matar instantaneamente inimigos com menos 10% de vida. Aumenta o dano que inimigos amaldiçoados tomam. Enfim, essa passiva aqui tem outras coisas muito legais. Velho, as maldições estão show. Mas assim, não importa ter tantas skills muito legais. Porque é aquela coisa, tem tantas skills boas e você pega uma skill que é boa e deixa de fora porque as outras são muito insanas. Bone Spirit gasta toda a sua essência, explode, dá bônus crítico, recarrega um pouquinho a sua essência se você quiser, 30 de essência, ou tem chance de acerto crítico maior. E é basicamente você manda um fantasmão que gasta a sua essência inteira e Tico Play, vou acionar isso aqui, vem inimigos. Aqui ó, acionou o Bone Spirit, blau, matou todo mundo. Farma essência. Acionou o Bone Spirit. Tem um cooldownzinho, né? Aqui, ó. Farma na essência rapidinho, ó. Nos corpos aqui. Bem. Bone Spirit. Brawl. Explode numa área grande. Leva todo mundo. Habilidade medonha. Agora temos as três ultimates. Onda de sangue. Exército dos mortos e tempestade de ossos. A onda de sangue deixa os inimigos lentos, gera orbe de sangue. É uma habilidade legal. Vou colocar todas as propriedades aqui para vocês não verem pela metade. Tem um cooldown baixo, então é bastante interessante. Ó. Vai varrendo os inimigos. Acaba... Em termos de dano, eu não achei tão impressionante. Tá? Eu usaria outras coisas. Tentáculos e tal. Temos o Exército dos Mortos. O Exército dos Mortos, inclusive, consegue reviver os seus... Todos os seus esqueletos deixam cadáveres, os mortos eles vêm, eles duram 7 segundos e eles ficam explodindo nos oponentes enquanto está ativo o exército dos mortos. Explode nos oponentes, deixa cadáver no chão. Se você tiver todos os esqueletos aqui, vou sacrificá-los para vocês verem, aí você revive todos instantaneamente. Então, ó, 6 segundos para o exército dos mortos, 4, 3, 2, 1, xablau. Todos os esqueletos revividos. E tem esqueleto pra caramba aí, passando nos corpos, explodindo, GG. Uma boa ultimate, porém, ultimate com 70 segundos de cooldown, 70 não, 86 de cooldown, seria 90 o cooldown full. E a tempestade de ossos, que eu achei muito legal, pra mim foi a minha favorita. Reduz o dano que você toma, aumenta o sua chance de acerto crítico em 20% e... envolve você e o seu golem. E aí a gente tem uma discussão muito pertinente, que é... Nós temos duas habilidades, tá? Uma habilidade para summonar esqueleto e uma habilidade para summonar golem. Beleza? Tá aqui o nosso golemzão. E isso é problemático, por quê? Você vai ter que decidir, ou se você não quiser ter as duas skills na barra, se você decidir ter as duas, beleza, vai ficar com um exército de mortos-vivos. Inclusive tem especialização para isso, ó. É o decreto de Kalan. Se você tiver 7 lacaios ou mais, o bônus é dobrado e os lacaios recebem 30% de velocidade de ataque, né? Se você não tomar dano nos últimos segundos, é bem forte. Mas se você decidir sacrificar os seus pets, você não vai ter a chance de sacrificar, por exemplo, ou os esqueletos guerreiros ou os esqueletos magos. Vamos supor que você esteja, né, fazendo build de Shadow. Você quer sacrificar só os esqueletos guerreiros e deixar os esqueletos magos. Às vezes você fala assim, pô, não tem nada aqui que me dá mais coisa de Shadow. Quero deixar esses esqueletos magos aqui. Você vai gastar um slot só pra summonar os seus esqueletos magos. Entendeu? Então, ou você sacrifica os dois esqueletos, ou você sacrifica o golem. Justamente pra salvar um desses slots. Porque o necromante, querendo ou não, por conta dos summons, ele vai ter menos slots pra trabalhar. É aquele First World Problems. Sabe o First World... como é que fala? World Problems. Que é tipo assim, você tem duas escolhas muito boas e você fica reclamando. Ah, não sei. Se eu fico com o Golem. O Golem dá taunt, ó. O Golem, ele investe num lugar e ele dá taunt. Ele tem um dano legal, ele bate em área na frente dele. Só que entre os dois aqui, do jeito que eu tô jogando, nesse nível beta, eu sacrificaria o Golem.
Não achei o golem tão impressionante, tão útil quanto todos esses esqueletos. Aí depende muito dos aspectos lendários que você vai colocar, dos itens que você pega, né? Das habilidades que você está usando, da build que você faz. No momento, não importa quais habilidades você use. A habilidade de osso, eu nem usei o Tempestade de Ossos, né? O Tempestade de Ossos, ele sinergiza com o golem. Ele roda em volta do golem também. Vou colocar aqui pra vocês verem. Então o Tempestade de Ossos, ele... Você ativa, ele fica causando dano e reduzindo o dano que a gente toma em volta de mim, em volta do golem também. Se eu coloco o golem pra dar charge no inimigo, ele fica com a Tempestade de Ossos. É um cooldown baixo, é um dano legal. Gostei mais da Tempestade de Ossos em Ultimate. Mas é aquela coisa, não importa com o que você jogue, o Necromante ele vai brilhar. Todas as habilidades fazem sentido e tem uma sinergia gostosa. Entendeu? Eu tava jogando assim, ó, pra vocês terem uma ideia. Eu tirei a foice, eu tava jogando com pet, com explosão de corpo e com esse surto de sangue. Poderia ser qualquer outra habilidade principal. Só coloquei essa porque eu tenho o lendário que faz isso. Mas tá impressionante, as habilidades estão muito bem feitas. Não consigo pensar em uma coisa pra dizer sobre o Necromante. A gente já sabe que a Sorceress vai levar um leve nerf da Blizzard. O Bárbaro vai ser buffado. E se seguir nessa linha de pensamento, eu acho que o Necro ele precisa ser também altamente nerfado antes do lançamento. Porque senão ele simplesmente vai brilhar mais do que qualquer outra escolha que possa haver no jogo. Espero que vocês tenham gostado. Dúvidas, coloquem nos campos de comentário. Se vocês quiserem continuar seguindo o Velho Maluco, deixe o seu like, compartilhe e se inscreva no canal. Beijo do Ogro, nosso conteúdo é diferente.